gato, moleque sonhador, caçador de pipa. Ele caça pipa, mano, é tão natural, remendando pedaços de linha que tem tanto nó que parece um varal. Um bate de pipa de vários tipos. Você vai travar ele? Várias cores. Travou ele, mano. Alguém travou ele, mano. Olha lá ele lá, ó. E aí, menino? Beleza? Deixa eu pegar a linha. Pega aqui, ó. Puxa dali, menino. Ó. Boa, Fredesca. Esse Fábio é fogo, hein? Falei pra você, fica na linha, menino. Mano, então o... O Fredê já tava. Vai, vai. Olha, o Fábio já tá na balada, Fábio. Já tava indo atrás. Caramba! Do mundo, Fábio. Olha o Fábio. Olha, você é do caveirão, você conseguiu enxergar? Ah, mentira. Você é louco, ele passou lá em cima de casa. Deixa ele tirar pra nós ver o que vai acontecer. Não, Fredê. O máximo que vai acontecer é o Pedro Rabiola enroscar. Enroscar o pipa. Fábio. Olha aí, pinguim. Que pipão, hein, galera. Pô, também. Caraca, mano, pipão, mano, olha. Olha aí, Fredê. Cuidado, Sábio. Olha, mano, a linha, mano, reforçada. Olha aí o estirante do cara. Vai, joga no estirante dele. Olha aí, galera. Joga no estirante dele aí, ó. Nossa, eu vou lá. Mas eu peguei a referência, olha o vermelhão na mão. Bora, Sete Janta, bora. Bora que o Fábio já deve estar jogando relalinha essa hora. Vamos, galera. Boa, hein, mano? Caraca, Fredê. Esse tá longe, hein, menino? Cadê ele? Ele tá no alto? Tá longe pra caramba, mano. Eu pensei que ele já tinha passado. Eu também. Não tem essa visão aí, não, mano. Só visão de água você tem, padre. Hã? Só visão de água você tem. Valeu, Fredê. Deixa a rainha, vai vir querer azedar, ó. Sério, o céu não vela. Hello, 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 caçador de pipa. E aí, Fredê? Caçador de pipa. Floridez. Caçador de pipa. Ih, pinguim. Caçador de pipa. Tem toda a rabiola, Fredê. Aí, galera, ó. A rabiola todinha aí, menino. Cadê você, Fredê? Olha lá, nem o carro leva a minha rabiola, tio. Cê é louco. Um cruz. Vamos ver quem é. TNG Pipas. Aí, Fredê, tá pego, ó. Lotadaço. Esse foi lotadaço. Eu vou ali, ó, pra vocês verem a carretilha do menino ali que enrolou a linha. Mostra aí, menor, tanto de linha aí, galera, ó. A amarela e essa verdinha, ó. E vou falar pra vocês, ó. Tem linha que vai pra lá... E tem linha que vai pra lá, ó. E o menininho tá enrolando ainda, ó. Passa por baixo aí, Fredê. Senão vai trincar. Manda um salve aí, Fredê. É nóis, menino. Bora, bora. Puxa, Fredê! Pega, Fábio! Pega, Fredê! Pega, Fredê! Caraca! Pega, Fredê! Puxaram ali, ela puxaram, você viu? Milhão! Puta, Fredê, tem que jogar um réu ali, ó! Olha o roxinho aí de novo, ó!
Ô roxinho, Fredê! Olha aí, galera! Roxinho da hora, hein, galera? Veio rápido, hein, mano? Rápido, mano. Falou, sete janta! Falou, cara de rato! Falou, sete janta! Olha aí, ó, levando o rabo do Fábio aí, mané! Ah, galera, aí, ó. Aí, galera, bora pra outra. Bora, menino! Resgatando no roxão. Resgatando no roxão! Bora, Fabião. Bora, galera. Falou, Fredê. Não vai falar mesmo a palavra positiva? Falou? O que quem falou? Nunca calo os pipas. Boa, boa. Valeu, parabéns aí. Quem sabe você não, quem sabe eu não vou te colocar no vídeo. Quem sabe? Ah, coloca, cara. Ah, mano. Falou, Fredê. Lógico que vai sair, menino. Olha o pipa vindo aqui, galera, ó. O Fábio, ele vai lá pra baixo ainda, hein, mano? Você acha, pra ver que a linha passa aqui? Tem que sair de linha não, mano. Eu não tenho que sair de linha não, galera. Agora, olha, vixi. Lado, mano. O tamanho dessa rabiola, mano. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Ih! Arruma as motos, menino, que eu tiro. Filma aí, Fabião. Tá filmando, menino. Só tira as motos aí, Fredê. Caraca, mano, tô te falando, galera. Isso é bom. Boa, pinguim, boa, pinguim. Boa, Fabião. Caraca, hein, galera. Aí, Fabião, nossa, a rabiola tá ali embaixo, mano. Vim na mão. Não vi na mão, não vale. Olha o tamanho dessa rabiola, menino do céu. Olha lá, enroscou. Pirimpimpim 13, aí galera, aí pirimpimpim. Chegamos, hein, Fredê. Ô, oh, Fredê. Que pena, mano, que você é atrasado. Fácil. Boa, Madruga. Chegou agora do trampo aí, galera. Madruga chegou agora, ó. Parabéns, hein, Madruga. Aí, galera, ó. Madrugão aí lançou a nova, hein, mano. A nova. Parabéns, hein, Fredê. Boa. Botinha boa, mano. Ô, você viu o pipa? Nossa! É impressão minha, eu tô vendo aquilo. Cadê? Aqui, ó. Na reta aqui, ó. Olha lá em cima. Você tá vendo? Vai, Fábio. Vai, Fábio. Nossa, Fredê. Boa, Fabião. Pegou do pirim-pim-pim, hein, mano. Tá vindo dois aqui, galera.
Você tá com o réu tudo direitinho, tudo? Guarda o celular, ligou pra sua mãe, falou que você vai chegar tarde? Falei que eu tô chefando. Então vamos, então bora, galera. Bora que já tá pego. Esse é de 90, hein, mano. Show, mano. Vamos, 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 vamos. Vem, galera. O tá vindo aqui, galera. O tá vindo aqui, meu. Olha isso, mano. Nossa, é o xizão, mano. Puta, é o premiado mesmo, mano. Olha a ponta aqui, ó, mano. Olha a linha aqui, ó. Caraca, hein, Fredê? Eu sei que você pegou, eu vi. Vai ter que ir lá no pipa, alguém vai ter que ir no pipa, mano. Vem, galera. Só aqui você vê isso, galera. Só aqui, mano. Só aqui, galera. Olha, o pistão, galera. Puxa! Puxa, puxa! Toca a música, Fredê! E aí, menino? Beleza? Deixa eu gravar aqui, menino. Aí, Fredê! Boa, sete janta! Chega mais, chega mais pro combate. Vem se juntar aos brasileiros de verdade. O sol tá quente, o vento recente. Pipa terapia, essa é a nossa arte. Chega mais, chega mais pro combate. Vem se juntar aos brasileiros de verdade. O sol tá quente, o vento recente. Olha aí, Fredê, vale 100zão, tio. 100 reais, tio. 100 conto, gente. 100 conto, olha aqui, ó. Galera, aqui, ó, 100 reais. Nós vamos ligar pra ele, vamos lá em cima lá. Nossa, tio, não acredito, mano. O Fábio, mano, vai pagar a pizza hoje, Fredê. Ah, ele vai pagar a pizza. Cenzinho, mano, não acredito, velho. Se soubesse um dia, eu deixaria ele pegar na minha frente. Então, 50 mil, que eu peguei lá em cima. Ah, é? 50 é seu? Olha aí, vai dar briga, hein? Agora pipa premiado, mano. Caraca, mano. Olha aí, ó, meu real aí onde tá, ó. Você acha que não vale pegar, ganhar 10zinho aí, ó? Galera, vamos lá ligar pra ele. Você tem crédito? Tem. Nem crédito eu tenho. Vamos lá no Fábio, lá, pra ele. Ele tá, que tá milionário agora. Bora, galera, bora. Ih, cenzão, mano. Cenzão. O Fábio deve estar tá feliz pra caramba, mano. Tira isso, mano. Cê, vamos ligar, você tem crédito. Liga cobrar, mano. Liga cobrar. Ô, Renato, pegamos seu pipa, menino. Pegamos seu pipa. O caso do ralo, o Fábio Madruga pegou. Você tá no Guansan? Tamo no Guansan aqui, ó. Pode vir no Guansan. Olha o telefone dele aqui, ó. Manda mensagem no WhatsApp aí nesse número que você tem no pipa, que eu vou mandar a localização.
Tá bom então, valeu. É que o Fábio tinha o seu número já aqui gravado. Tinha gravado seu número, Fredê. Aí, ó, seu pipo. O Fábio já tinha o número do cara. Como que pode? O cara é um monstro, hein, mano. Eu falei com ele esses dias, mano. Falou, é verdade. Eu vi. É, no grupo mesmo, eu tinha falado. Ele tá soltando. Valeu, Renato. Já tamo aí, hein? Separa o peixe que a gente tem pizza. Não pode faltar uma pizza, hein? Tá tudo aqui, Fredê. Tá tudo aqui. Falou, tchau. Nossa, senzão, mano. Estouramos. Ah, Renato! Você acha que não teve dancinha, Renato? Nada nunca me faltou. Caraca, hein, galera? Nada nunca faltou. Mano, vai ficar. Aí galera, olha o dono do Pipa aí, ó. E aí, Renato? Beleza, menino? Renato Xuxa. Eu não acreditei, menino. Nada que falou, vale cenzinho. Vale mesmo, é a conversa? Eu tenho dinheiro. Fazer empréstimo. Aqui, meu agiota, vem aqui. Não, vai ter que pedir dinheiro emprestado, mano. Os caras da 70 tem dinheiro, hein? Aqui, ó, o banco aqui, galera. Ah, é? Fredê. Aí galera do canal aí, ó, do Renato Xuxa, tamo junto, Castro do Relo aqui representando, valeu, menino. Caleone, ele tá gravando, pessoal. Nossa, tá gravando, tá gravando. E aí, menino, beleza? O Castro localiza, o Fábio tá com o Relo e o Madruga garante Nossa, aí galera, seis. Pegamos esse. Esse também era nosso. Então, mas tava nele. Aqui, Luizinho. Do Leandro. Aí, Luizinho, pegamos o teu, Fredo, olha aí, ó, não sabia que era você, Luizinho. Tudo bom? Pegamos o seu, menino. Boa, galera. Boa, menino. Beleza? Vocês são fogo, hein, mano? E aí, Fredê? E aí, monstro? Beleza? É nóis, mano. Você que é o dono do banco? O cara tá falando. Fala. Deu moral. Para, mano. Não brinca, mano. É do Fabião. O Fabião que fez toda... Ó! Ganhou seisinho, tem dancinha! Pipa premiada, tem dancinha! Caraca! Ó, rapaziada. Sério mesmo? A regra era devolver o Pipa, certo? O Fábio vai apagar tudo isso daqui e o Pipa é dele, de vocês, caralho. Sério mesmo? De vocês. Valeu, Renato. Ainda vamos ficar com o Pipa ainda. Vai ficar com o Pipa. Você é louco, mano. Parabéns. Olha aí, galera. Olha o Renato aí. Obrigado, hein, galera. Renato aí, gente boa, hein, mano. Ô, menino, aí, ó. Seis anos na xepa. Vamos ver se ele paga mais tirinha agora. Vamos ver se ele paga mais tirinha ali, né? Os 4 anos, é nunca pro mano. É pro chepeiro. Vocês livram motoqueiro. O marido de brigar com a esposa, porque o Pipa ficou na antena, não vai ter novela. Não é verdade? É verdade. Ah, o dólar me prestou dinheiro. Vamos valorizar o dólar. Ô, dólar, valeu, hein, mano. Põe mais Pipa assim, mano, pra gente, mano. É, não, subiu vários desse hoje. Ah, esse aqui era do Pipim, do Luizinho aqui, ó. Do Luizinho, é. O Luizinho é, hoje eu falei nele. Isso é, o resto que foi pra lá, nós cortamos todo mundo. Passaram mal ali. Cê passaram louco. Mal aqui. Que bom, hein, mano. Choveu Pipa hoje, hein, mano. Choveu Pipa, mano. Pegou Pipa de X, tá aqui, é tudo meu. Só empina o X agora. Xuxa. Caramba, hein, Fabião. Cenzinho, mano. E aí, Madruga, o que você acha aí? Não tem nada, nada. 10%, 5%, nada. O certo era 50 mil. Sim, porque eu peguei primeiro. E 10 mil. 50 do Fabinho, mas. E 10 mil. Se dividir por 3, dá 33. Não, eu não vejo. A parte dele é a narração. Não, eu fico com 5, tá? Não, depois ele paga uma coca, tá bom. Quentinha pra mim, pro Madruga. Renato. Pô, obrigado, gente. Muito obrigado, Renato. Obrigado a vocês, você é louco. Obrigado por fortalecer não, o mundo. Eu tô muito feliz, velho. Porque assim, eu assisto o canal de vocês e eu fiz o meu agora recentemente. E eu falei assim, pra todo mundo aqui, tomara que o Cássio do Hélio e o Fábio pega, porque eu peguei o contato de vocês no grupo, chamei lá aleatoriamente na carona, né? Falei, vou chamar os caras, foda-se. Aí chamei, conversei com ele e calhou de vocês pegar, velho. Parabéns. Obrigado, Renato. Valeu. O seu canal é? Renato Xuxa. É, não tem nenhum vídeo ainda. Madruga pegou. Mas ó, TikTok é Renato Xuxa, Instagram é Renato Xuxa. Galera, Instagram é Renato Xuxa, TikTok é Renato Xuxa, YouTube é Renato Xuxa. E o Pipa é Renato Xuxa. E Renato Xuxa. Galera, vamos fortalecer o Pipão que ele soltou aí, ó. Vamos lá no Instagram dele lá, vamos fortalecer ele no Instagram, no YouTube. Ó, se eu bater aí bastante seguidor, eu vou botar um videogame no Pipa, não quero nem saber. Ah, não brinca, vale videogame? Vou botar o Xbox e eu ganhar 10 mil seguidores.
O Xbox com Kinect. Madruga. Ah, Madruga. Aí quero ver se ganha de mim, mano, Kinect, no futebol. Controle no PS. No jogo do FIFA original. Nossa. Boa, mano. Aí, galera, aí vale um PS, hein? Aí se mata, hein? Quem fez o FIFA foi o Ligeirinho. E ele fez o pra Zeca, mim. Zeca. É, o Zeca, o Zeca. Eu fiz a rabiola. Aí eu falei assim: eu vou soltar. Era pra ter soltado esse FIFA no domingo passado. O molequinho pegou desse tamanhozinho, assim, coisa mais linda. Veio buscar o FIFA dele. O moleque ganhou 100 reais. Vendeu o pipa por 50, levou 150 reais, vendeu o pipa pra ele, ó. Ele tava. Caramba, aqui. Tem um moleque que tá fazendo dinheiro, mano. É o futuro do. Muito baratinho, moleque. Show demais, você é louco. Parabéns pelo canal de vocês também, velho. Você é louco, assistindo. Renato, um Renato. A minha mulher fala, pipa de novo? Eu falei, pipa de novo, pipa amanhã, pipa todo dia. Pipa para sempre. Pipa para sempre. Valeu, galera. Renato Valeu. Xuxa representando a pipa, Cássio do Relo, Fabião, Madruga, todo mundo fechado aí, 70, ó. Aí, ó, galera da 70, pirim-pim-pim. Tô de bola. Pirim-pim-pim, ó. Foi a minha primeira equipe, mano. Você sabe, né? A primeira equipe minha foi pirim-pim-pim, mano. Não esqueço disso, tio. Eu tenho até camiseta hoje lá. Não serve, lógico, né? É, matar, da hora. Show de bola, mano. Obrigado, obrigado, galera. Valeu, obrigado, Xuxa. Obrigado, Renato. Deus abençoe. Galera, vamos fortalecer o canal do Renato lá, mano. Obrigado, gente. Ele começou agora e precisa de uma força. Subiu o seguidor, vai voar um Kinect. Vai voar, vai voar. Bora, galera. Show de bola, valeu. Cadê o Senzinho? Já guardou, Fábio? Caraca, fecha no 100. Fecha no 100 hoje, caramba. Vai que ele voa junto com o Pipa. Peixe. Olha aí, vai fechar no peixão. Caraca, hein, Fábio? Hoje a pizza tá garantida, tá? É? Você é louco, show de bola. Levantar de vez você do chão, uiê, para libertar os presos, os oprimidos do